Também pescar barca à noite. Aí, ó, pro grupo Elas Estão Viciadas e o grupo É Danada. Tá aqui as coisas, aqui os equipamentos, ó, barquinho aqui da hora. Beleza? Aí, mandar pro grupo É Danadas e o grupo Elas Estão Viciadas. Já engatamos ali. Positivo. E é isso aí. Vamos pescar agora. Rumo a Santa Luzia.